já, e hoje a gente já viu o motor de manhã, seis a um, ouvindo? Pegado, eu tenho prazer, mais uma vez, de convidar para o público perceber essa banda, que é o maior sucesso em todo o norte e nordeste do Brasil. Calypso, para vocês. We'll be right back.
As mulheres vão dizer boa noite para mim. Boa noite! Nossa senhora, não está boa essa noite não? Boa noite! Assim está melhor. Já sei que é dia, mas está escuro, está bonito assim, tá bom? Vou passar o suco agora, essa não é uma velha, hein? Que velha da rua. Às vezes está de lado pensamento, e pergunta em mim. E vai chorar aqui nesse momento, toda aberta a solidão. Eu também você. Se me diz
Yeah.
Eu não consigo.
Thank you.
Thank you.
Thank you.